quantas agressões a Terra pode ainda aguentar? Quantas agressões a natureza humana pode ainda sobreviver? Estamos diante do apocalipse. A cada 3,5 segundos, uma pessoa morre de fome no mundo. 850 milhões de pessoas não têm o que comer no planeta. A Ásia, a África e a América Latina são os continentes mais afetados. Os países mais populosos são os que mais sofrem. E fazem isto conhecendo o tempo. Irmão querido, você conhece o tempo que você está vivendo? Você conhece o tempo em que você foi chamado para viver? Seres humanos vencedores, de como é possível que seres humanos nessa terra, caídos, vencidos pelo pecado, se transformem num poder para a glória do nome de Jesus Cristo, de que maneira que filhos se transformam em poder, em estrelas no firmamento, como permanecer vencedor, como não continuar claudicando entre um pecado e outro. Toda vez que você lê a Bíblia, ainda que seja um versículo, aquelas palavras são tão poderosas, porque são as mesmas palavras que foram ditas e o mundo apareceu. Consegue entender o poder que existe na palavra de Deus? Há um poder transformador, há um poder criador, quando a palavra de Deus é falada, é lida. Então quando você lê, aleluia, em nome do Senhor, quando você lê a palavra de Deus, eu quero algo dizer grava em você. Força do meu coração, você é meu irmão em nome de Jesus. Nós somos irmãos de verdade. O sangue que corre na veia de vocês, o sangue que corre na veia de vocês, corre na veia de Jesus Cristo também. Nós somos irmãos no Senhor, você acredita nisso? Você é minha irmã, menina, pela graça do Senhor. Nós somos irmãos em Cristo Jesus. Ainda que nossa cor seja diferente, ainda que qualquer coisa nesse mundo esteja nos separando, o amor de Cristo nos constrange pela graça do Senhor. E vocês pertencem à mesma família. Desde o mais miserável, desde o mais sofredor, desde o mais pecador ao mais santo que existe nessa terra, Jesus permitiu que nascesse porque poderia vencer. Não existe uma só pessoa na terra que nasceu para perder. Irmãos, em nome de Jesus. Pessoa.